com as bandeiras perfiladas, tendo ao centro a bandeira nacional, ao seu lado a bandeira do Estado do Maranhão e as demais bandeiras dos estados e estandartes da UNSEG e também da UNSEMA, faremos a leitura do Salmo 33. Será feito pelo sargento do Corpo de Bombeiros de Santa Catarina, Cláudio Luz. Meus queridos, amados irmãos, cumprimentamos a todos amados com doce paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém? Queremos fazer a leitura da bendita e eterna Palavra de Deus, o Salmo 33, no qual a versão que usamos diz assim no verso 1: Exultai, ó justos do Senhor, aos retos fica bem louvá-lo. Celebrai o Senhor com harpa, louvai-o com cântico no saltério de descorda. Entoai-o no cântico, tangei com arte, com júbilo. Porque a palavra do Senhor é reta e todo o seu proceder é fiel. Ele ama a justiça e o direito, e a terra está cheia da bondade do Senhor. Os céus por sua palavra se fizeram, e pelo sopro de sua boca o exército deles. Ele ajunta e monta as águas do mar, é reservatório em serras grandes vagas. Tema o Senhor toda a terra, temam-no todos os habitantes do mundo. Pois ele falou e tudo se fez, ele ordenou e tudo passou a existir. O Senhor frustra os desígnios das nações e anula os conselhos dos povos, pois o conselho do Senhor dura para sempre, os desígnios do seu coração por todas as gerações. Feliz a nação cujo Deus é o Senhor e o povo que ele escolheu para a sua herança. O Senhor olha dos céus e vê todos os filhos dos homens. Do lugar da sua morada, observa todos os moradores da terra. Ele que forma o coração de todos eles, que contempla todas as suas obras. Não há rei que se salve com o poder dos seus exércitos, nem por sua muita força se livra o valente. O cavalo não garante a vitória, a despeito da sua grande força, e ninguém pode livrar. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia, para livrar-lhes a alma da morte, e no tempo da fome, conservar-lhes a vida. Nossa alma espera no Senhor, nosso auxílio e escudo é o Senhor. Nele o nosso coração se alegra, pois confiamos no seu santo nome. Seja sobre nós, Senhor, a tua misericórdia, como de ti esperamos.